comunidade para celebrar a presença viva daquele que, comunicando a paz, abre nossas inteligências para compreendermos o sentido das Escrituras sobre a sua Páscoa. Tal entendimento suscita a conversão e a adesão a ele de coração sincero. A liturgia hoje nos convida a renovarmos a fé no Cristo ressuscitado e a crermos em sua palavra, que é a verdade e é a salvação. Intenções. Pelo aniversário de Saulo Soares Monteiro de Carvalho e Cristiane Avelar, e por todos os enfermos do setor de Santa Teresinha, em especial Pedro e Sebastião Barreto de Soares. Com alegria, iniciemos. Estejam com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Já estamos no terceiro domingo da Páscoa. É Jesus que caminha com a gente. É Jesus que o tempo todo permanece conosco. Fica conosco, Senhor. É Jesus que, a caminho de Emaús, encontra outras pessoas. E lá vai anunciar que ele ressuscitou e pede para que essas pessoas façam a mesma coisa. Vão ao encontro dos outros para dizer que ele está presente, que ele ressuscitou, que ele está entre nós. É o que nós vamos celebrar hoje, nesse terceiro domingo da Páscoa. Esse domingo que nos chama a confiar. Confiar naquele que é presença constante nas nossas vidas. Passamos agora, nesse primeiro momento, o ato penitencial. É quando muitas vezes, em meio às dificuldades, a gente tem duvidado de Deus, da sua presença e do seu amor por nós. Confiantes, cantemos suplicando a ele o perdão para os nossos pecados, para celebrarmos com alegria os santos mistérios. Oh,
Deus Todo-Poderoso, Pai rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém.
leitura. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No dia de Pentecostes, Pedro, de pé, junto com os 11 apóstolos, levantou a voz e falou à multidão: Homens de Israel, escutai estas palavras. Jesus de Nazaré foi um homem aprovado por Deus, junto de vós, pelos milagres, prodígios e sinais que Deus realizou por meio dele entre vós. Tudo isto vós bem sabeis. Deus, em seu desígnio e previsão, determinou que Jesus fosse entregue pelas mãos dos ímpios, e vós o matastes, pregando Deus ressuscitou a Jesus, libertando das angústias da morte, porque não era possível que ela o dominasse. Pois Davi dele diz: Eu via sempre o Senhor diante de mim, pois está à minha direita para eu não vacilar. Alegrou-se por isso meu coração, e exultou minha língua, e até minha carne repousará na esperança, porque não deixarás minha alma na região dos mortos, nem permitirás que teu santo experimente corrupção. Deste-me a conhecer os caminhos da vida, e a tua presença me encherá de alegria. Irmãos, seja-me permitido dizer com franqueza, que o patriarca Davi morreu e foi sepultado, e seu sepulcro está entre nós até hoje. Mas, sendo profeta, sabia que Deus lhe jurara solenemente que um de seus descendentes ocuparia o trono. É, portanto, a ressurreição de Cristo que previu e anunciou com as palavras: Ele não foi abandonado na região dos mortos, e sua carne não conheceu a corrupção. Com efeito, Deus ressuscitou este mesmo Jesus, e disto todos nós somos testemunhas. E agora, exaltado pela direita de Deus, Jesus recebeu o Espírito Santo, que fora prometido pelo Pai, e o derramou, como estás vendo e ouvindo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os seus planos,
Leitura da Carta de São Pedro. Caros filhos, se invocais como Pai aquele que sem discriminação julga a cada um de acordo com as suas obras, vivei então respeitando a Deus durante o tempo de vossa migração neste mundo. Sabeis que fostes resgatados da vida fútil herdada de vossos pais, não por meio de coisas perecíveis como a prata ou o ouro, mas pelo precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro sem mancha nem defeito. Antes da criação do mundo, ele foi destinado para isso, e neste final dos tempos, ele apareceu por amor a vós. Por ele é que alcançastes a fé em Deus. Deus o ressuscitou dos mortos e lhe deu a glória, e assim a vossa fé e esperança estão em Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Naquele mesmo dia, o primeiro da semana, dois dos discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús, distante 11 quilômetros de Jerusalém. Conversavam sobre todas as coisas que tinham acontecido. E quando conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Os discípulos, porém, estavam como que cegos e não o reconheceram. Então Jesus perguntou: o que ides conversando pelo caminho? Eles pararam com o rosto triste e um deles, chamado Cleofas, lhe disse: tu és o único peregrino em Jerusalém que não sabe o que lá aconteceu nestes últimos dias? Ele perguntou: o que foi? Os discípulos responderam: o que aconteceu com Jesus, o Nazareno, que foi um profeta poderoso em obras e palavras, diante de Deus e diante de todo o povo. Nossos sumos sacerdotes e nossos chefes o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Nós esperávamos que ele fosse libertar Israel, mas apesar de tudo isso, já faz 3 dias que todas essas coisas aconteceram. É verdade que algumas mulheres do nosso grupo nos deram um susto. Elas foram de madrugada ao túmulo e não encontraram o corpo dele. Então voltaram dizendo que tinham visto anjos e que estes afirmaram que Jesus está vivo. Alguns dos nossos foram ao túmulo e encontraram as coisas como as mulheres tinham dito. A ele, porém, ninguém o viu. Então Jesus lhes disse: como sois sem inteligência e lentos para crer em tudo que os profetas falaram? Será que o Cristo não devia sofrer tudo isso para entrar na sua glória? E começando por Moisés e passando pelos profetas, explicava aos discípulos todas as passagens da Escritura que falava a respeito dele. Quando chegaram perto do povoado para onde iam, Jesus fez de conta que ia mais adiante. Eles, porém, insistiram com Jesus, dizendo: fica conosco, pois já é tarde e a noite vem chegando. Jesus entrou para ficar com eles. Quando se sentou à mesa com eles, tomou o pão, abençoou, partiu e lhes distribuía. Nisso, os olhos dos discípulos se abriram e eles reconheceram Jesus. Jesus, porém, desapareceu da frente deles. Então, um disse ao outro: não estava ardendo o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as Escrituras? Naquela mesma hora, eles se levantaram e voltaram para Jerusalém, onde encontraram os 11 reunidos com os outros. E estes confirmaram: realmente, o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Então, os dois contaram o que tinha acontecido no caminho e como tinham reconhecido Jesus ao partir do pão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos, queridas irmãs, hoje não vou me aproximar da câmera, não. O que eu vou precisar aqui é olhar um pouquinho os dois evangelhos, o de domingo passado e o de hoje.
Vocês se lembram que domingo passado nós celebrávamos aí o segundo domingo da Páscoa, o domingo da Divina Misericórdia, a festa da Divina Misericórdia. E naquele dia, o Evangelho proclamado foi o Evangelho de João, onde o próprio evangelista, São João, ele começava assim narrando o Evangelho, dizendo: ao anoitecer daquele dia, ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechadas as portas por medo dos judeus, ou seja, estando fechadas por medo dos judeus as portas onde os discípulos se encontraram, Jesus entrou e, pondo-se no meio deles, disse: a paz esteja convosco. João começa dizendo: ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana. O Evangelho de São Lucas, ele começa: naquele mesmo dia, o primeiro da semana, dois discípulos de Jesus iam para um povoado chamado Emaús. Naquele mesmo dia, o primeiro da semana. João narrava ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana. E Lucas narra naquele dia, naquele mesmo dia, o primeiro da semana, ou seja, tudo no mesmo dia. Jesus então se manifesta. Jesus aparece aos seus discípulos, aos seus amigos, tanto dentro onde eles se encontravam, os onze estavam, ali, e aí, quanto fora, quando encontrou com esses dois discípulos que iam embora para casa. Aqui não diz, ou seja, esses dois não faziam parte dos doze, mas eram discípulos de Jesus, porque também faziam parte da multidão que os seguia. Então, quando ouviram a notícia de que o corpo de Jesus tinha sumido, ou tinham roubado do túmulo, os discípulos, os onze, os apóstolos de Jesus, foram se encontrar numa casa, e ali ficaram fechados, por medo dos judeus, esperando alguma coisa. Agora, o Senhor disse que ia ressuscitar em 3 dias. O seu corpo desapareceu do túmulo. Não sabemos, mas as mulheres vieram dizer que o corpo sumiu, alguém roubou o corpo do Senhor. Eles ficaram lá, escondidos. Quando Jesus chega, entra e se manifesta, desejando a paz aos seus amigos, mostrando as mãos e o lado, soprando sobre eles o Espírito Santo. Naquele momento, os que estavam dentro de casa se alegraram por verem o Senhor. E naquele dia o Evangelho tinha 2 partes. Esse primeiro momento, que Jesus chega e Tomé não estava presente. E a segunda parte, como então, 8 dias depois, Tomé, porque tinha duvidado dos outros que disseram que tinham visto o Senhor, ali então se fez presente, e Jesus veio uma segunda vez e se apresentou do mesmo jeito. Já aqui no Evangelho de Lucas, Lucas narra, né, vamos dizer assim, o que aconteceu naquele mesmo dia, porém do lado de fora. João mostra o que aconteceu do lado de dentro, e Lucas vai mostrar o que aconteceu do lado de fora, quando outras pessoas estavam voltando para casa desanimadas, porque com a notícia de que o corpo tinha desaparecido, Jesus não tinha ressuscitado como ele havia anunciado. E esses dois, então, discípulos que estavam a caminho de Emaús, mostra aí o quanto a multidão que seguia Jesus, que foram seus discípulos, ouvindo os seus ensinamentos, indo com ele para onde ele ia, estavam desanimados naquele dia. Os dois aqui representam toda uma comunidade, toda uma multidão desanimada, porque o que eles esperavam de Jesus não aconteceu. Tudo começou desde quando Jesus entrou na cidade, entrou em Jerusalém, e foi aclamado rei.
As pessoas estenderam os ramos pelo caminho para Jesus passar. Ele vinha montado num jumentinho. E naquele dia, então, Jesus já era um rei. Mas foi uma decepção quando ele foi preso, ele foi condenado, foi crucificado. Ali, a multidão, de repente, se transformou. Aquela multidão que aí aclamavam Jesus como rei, de repente, o condena. Crucificam. Isso por pressão das autoridades daquele tempo. Agora, desde o domingo da Páscoa, a gente está celebrando esse momento em que Jesus ressuscitou e ele vai aparecendo aos poucos aos seus amigos e também a outras pessoas. E foi justamente o que aconteceu hoje no Evangelho que Lucas narra para a gente. Jesus não só apareceu aos discípulos ali dentro de casa, fechados, mas também a outras pessoas na rua, como aconteceu com essas duas pessoas. E de repente Jesus, ele aparece no meio deles e pergunta por que os dois estavam tristes, desanimados. A tristeza era tão grande que eles não reconheceram a presença de Jesus com eles. Mas você é o único forasteiro que não sabe o que aconteceu lá em Jerusalém nesses dias. Jesus faz de conta que não sabe. Sim, mas o que foi? Eles começam a narrar tudo o que aconteceu, inclusive falando das pessoas para quem Jesus apareceu ressuscitado. E essas pessoas foram dizer para os outros que tinham visto o Senhor, e eles aqui também não acreditaram. Quase parecido com o Tomé do domingo passado. Tomé foi um pouco diferente porque queria tocar Jesus para acreditar que era ele mesmo. Agora aqui, esses dois não acreditaram no anúncio das mulheres, dos outros que tinham visto o Senhor. Daí, voltando para casa, quando chegam perto, perto de casa, Jesus faz de conta que vai embora. Eles o convidam para entrar porque já era tarde. É tarde, Senhor, fica conosco. Jesus entra e ali então eles vão fazer ali uma refeição. É quando Jesus então toma o pão, parte o pão, distribui para os dois, e aí eles vão reconhecer que era o Senhor que estava ali com eles, quando eles recordaram os momentos em que Jesus, fazendo a refeição, tinha esse gesto. Não é agora a presença ali física de Jesus, mas os gestos dele que faz com que as pessoas percebam que de fato ele ressuscitou. O gesto de partir o pão, de distribuir entre eles, era uma coisa única de Jesus. Isso faz com que então os dois, de repente, abram os olhos e digam, e eles acabam dizendo: não estava ardendo o nosso coração quando ele nos falava pelo caminho e nos explicava as escrituras? Explicando as escrituras, lembrava dos momentos em que Jesus pregava em todos os lugares e ali arrastava multidões com ele. Mas o momento que partiu o pão fez com que então, além do coração que estava ardendo, eles abrissem os olhos e percebessem que era o Senhor. Mas quando abriram os olhos, Jesus desapareceu do meio deles. E aí, aqueles que estavam voltando para casa desanimados, imediatamente retornaram para Jerusalém, para um encontro com os outros 11, diz aqui o Evangelho, que estavam ali fechados dentro de casa. Quando eles vão dizer que viram o Senhor, aí eles, os 11, eles confirmam: realmente o Senhor ressuscitou e apareceu a Simão. Jesus já tinha aparecido também para os discípulos que estavam dentro de casa. E aqueles que estavam indo para Emaús, indo embora para casa desanimados, voltaram e aumentaram o número das testemunhas que iriam então anunciar Jesus ressuscitado.
Amados irmãos, queridas irmãs, nós estamos vivendo esse tempo difícil para a gente. A gente acompanhando pela televisão ou mesmo na rua, você percebe que as pessoas já não querem mais ficar em casa. Diferente dos discípulos, estavam trancados dentro de casa com medo dos judeus. Jesus entra ali, sopra sobre eles o Espírito Santo, dá a eles a autoridade de perdoar os pecados e os envia para a missão. Hoje, a gente está dentro de casa por uma causa, por um inimigo invisível que a gente não conhece, e aí então, para preservar a nossa vida, a nossa saúde, a gente está vivendo esse momento de quarentena. Mas tem gente que já está quebrando isso, essa regra, já está saindo assim, um pouco desesperado, eu diria, não para anunciar a palavra, mas porque gosta da rua, gosta do movimento, gosta de estar aí para lá e para cá. Mas, diferente do Evangelho de hoje, Jesus nos chama a voltar para a sair de casa, mas para anunciar o seu Evangelho. Mas a gente pode fazer isso, uma vez que estamos vivendo esse tempo de pandemia, a gente, uma vez ficando dentro de casa, podemos espalhar a notícia da presença do Senhor no meio de nós, através dos meios que nós temos hoje, tecnológicos, para poder então espalhar essa boa notícia. Mandar mensagens uns para os outros. De repente, ali pelo celular, você fazer uma leitura para o outro que está lá do outro lado. Olha, vamos refletir juntos aqui nós dois. Olha, eu descobri uma leitura assim, que fala do Senhor que apareceu assim. E a gente vai conversando até o dia em que, passando essa pandemia, a gente possa voltar de novo para as ruas, mas agora com o objetivo de dar testemunho da ressurreição daquele que o tempo todo nunca deixou de estar com a gente. Jesus se junta aos dois que estavam indo para Emaús desanimados. Jesus faz com que o coração deles, ardendo, pegue fogo, e esse fogo abre os seus olhos, e os olhos percebam que era Jesus que estava ali, e eles voltam para anunciar para os outros que o Senhor ressuscitou. E assim, nós ouvimos na primeira leitura, na segunda leitura, Pedro, que fala aqui nas duas leituras, o testemunho que ele dava ali no dia de Pentecostes, essa animação de falar de Jesus para os outros. E a multidão que eles arrastavam também, por causa do seu testemunho. Nós não somos chamados hoje a arrastar multidões, mas a fazer com que é o nosso testemunho anime cada vez mais a fé das pessoas. Somos mensageiros da esperança. Somos mensageiros que devem passar para os outros confiança para buscarmos uma vida diferente da vida que estamos vivendo hoje. Portanto, vamos lembrar nesta semana desse Evangelho, dos dois discípulos que iam para Emaús, voltando para casa, achando que Jesus não tinha ressuscitado. Mas foi preciso Jesus aparecer no meio deles para devolver a eles a confiança, a certeza de que Jesus não abandona aqueles que o seguem, que ouvem a sua palavra e que faz com que suas vidas se transformem por causa dela. Que sejamos mensageiros da boa nova do Senhor, mensageiros da esperança, principalmente nestes dias em que estamos vivendo momentos difíceis. Que o Senhor fique conosco e nós possamos testemunhá-lo para todos os outros, para todas as pessoas, para o mundo todo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Assim seja louvado. Façamos agora juntos o nosso ato de fé, a nossa profissão de fé, quando revelamos a Deus o quanto mais acreditamos nele, no seu Filho e no Rio do Espírito Santo que nos anima. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso,
Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Confiantes na presença do Senhor que caminha com a gente, apresentemos a Ele nossas preces. Rezemos juntos, Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pela Igreja, presente no mundo inteiro, que ela seja sempre mãe e mestra da verdade e com a sabedoria do Espírito Santo, ilumine todos os homens com a palavra que gera vida e salvação, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor nosso Deus, fazei-nos proclamadores incansáveis da vitória do vosso Filho sobre o mal e a morte, a fim de que todas as pessoas possam provar das alegrias pascais vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Para que os nossos governantes sejam iluminados pela ressurreição de Cristo, a fim de estarem sempre dispostos a servir o povo com justiça e dignidade, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, nosso pastor, renovai as comunidades, os ministérios, as pastorais e os movimentos de nossa comunidade paroquial, para que tudo o que fizermos seja para a glória do vosso Filho, vos pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos os missionários, evangelizadores e catequistas, para que, anunciando Cristo a todos os homens, levem sempre consigo a alegria do anúncio da Boa Nova, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Acolhei, Senhor, as preces do vosso povo e fazei-nos, em meio a tantas dificuldades que estamos passando, vivendo hoje, verdadeiros e verdadeiras anunciadores, anunciadoras da vossa palavra, a fim de que o mundo se transforme e possamos viver a liberdade que sempre sonhamos, a liberdade de irmãos e irmãs, filhos e filhas de Deus. Nós vos pedimos, a vós que viveis com o Pai na unidade do Espírito Santo. Vendo Jesus aparecer, eu convido.
Orai, irmãs e irmãos, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, as oferendas da Vossa Igreja em festa. Vós que sois a causa de tão grande júbilo, concedei-lhe também a eterna alegria. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene, em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação de seu corpo, pregado na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por essa razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória, cantando a uma só voz. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente,
e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo e sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una socorro. Protegei vossa igreja, que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e a Luís Henrique, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem, Mãe de Deus e da Igreja, com São José, seu esposo, os apóstolos, os nossos padroeiros e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. Nos pedimos pelos aniversariantes deste mês de abril, hoje de modo especial, Saulo e Cristiane. Enfim, a nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre.
entre nós. Ele caminha conosco. Com essa certeza da sua presença no meio de nós, rezemos juntos como ele nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-nos, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre com vocês. O amor de Cristo nos une. Felizes os convidados e convidadas para a ceia do Senhor, pois eis o Cristo, o caminho, a verdade e a vida, o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra serei salvo. Nesse instante, façamos a nossa comunhão espiritual. Rezemos. Meu Jesus, creio que estás realmente presente no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo recebê-los em minha alma. Já que não posso recebê-los sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor, uno-me toda a vós como se já vos tivesse recebido. Não permitais que jamais eu me separe de vós. Amém. Jesus, além.
Vamos agora nos dirigir à Mãe do Senhor e Nossa Mãe Maria, rezando as três Ave-Marias, pedindo a ela que interceda por nós, a Deus, nesse tempo de dificuldades, nesse tempo que estamos passando com essa pandemia, onde muitas pessoas foram levadas, já não estão mais entre nós. Foram levadas de uma forma assim que deixa a gente inconformados. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. O Verbo Divino se fez carne. Entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por Cristo nosso Senhor. Yuri da Silva Costa e Luana Palmeira Pereira. Ele, nascido no dia 7 de julho de 1993, filho de Daniel Rocha Costa e de Sônia Cristina da Silva Costa, com 26 anos de idade. Ela, nascida no dia 13 de outubro de 1990, filha de Ari da Silva Pereira e de Elizabeth de Fátima Palmeira Pereira, com 29 anos de idade. Eles residem no setor de Santa Teresinha. Ele, na comunidade de Santa Teresinha, e ela, na comunidade São Luís Gonzaga, Nossa Senhora do Perfeito Socorro, Barra do Piraí. O casamento será na matriz São Benedito, Barra do Piraí, no dia 16 de maio de 2020, às 19h30. Quem souber de algum impedimento canônico deve, conforme o Código
de tamanho a denunciá-lo à autoridade eclesiástica. Próxima missa, então, agora é na quinta-feira desta semana, não é? Quinta-feira, às 19h30, a gente se encontra novamente para esse momento, né? Para juntos estarmos celebrando, mas aqui e vocês de casa. Até o dia que tudo isso passar, aí a gente poder então se encontrar novamente. Mas conforme as leituras de hoje, ao permanecermos em casa, que a gente não fique como os apóstolos, trancados e com medo, mas que a gente possa aproveitar aí os instrumentos de comunicação que a gente tem e estar sempre passando mensagem uns para os outros, fazendo contatos, para que a gente possa ajudar uns aos outros a buscar juntos essa esperança que o Senhor nos passa, que é a sua própria presença no meio da gente. Jesus caminha conosco, nós devemos caminhar uns com os outros através de mensagens, né, que a gente deve passar, para que então ninguém fique desanimado e ninguém se sinta sozinho. A experiência de permanecer em casa está nos ajudando bastante a uma experiência com a família, que por muito tempo a gente não fazia. A gente tinha um ritmo, né, de sair de casa cedo, chegar em casa tarde por causa do trabalho, por causa dos estudos, ou mesmo por causa dos amigos fora. Aí quando chegava em casa, mas não tinha tempo para a família. Já chegava, bença mãe, bença pai, Deus abençoe meu filho, minha filha. E aí vai dormir. Aí um dia sai cedo, aí não dá nem tempo de falar benção. Pensa mãe, pensa pai, Deus abençoe meus filhos. Ah, então agora que seja esse tempo para nos ajudar a resgatar o que foi deixado ou esquecido, para que então, quando acabar essa quarentena, essa pandemia, a gente faça as duas experiências de estar dentro de casa com os nossos familiares e fora de casa com os outros, com a mesma alegria, com a mesma amizade, com a mesma satisfação. Vamos agora receber a bênção final. A cada invocação vamos responder amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que pela ressurreição do seu Filho único vos deu a graça da redenção e vos adotou como filhos e filhas, vos conceda a alegria de sua bênção. Amém. Aquele que por sua morte vos deu a eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Amém. E vivendo agora retamente, possais no céu unir-vos a Deus, para o qual, pela fé, já ressuscitastes no batismo. Amém. E desça sobre vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho, o Espírito Santo, e permaneça para sempre convosco. Amém. Irmãs e irmãos, tenham todos um ótimo domingo. Fiquem em paz e que o Senhor esteja presente no meio de nós. Graças a Deus.